outra viagem. 5 quilos de roupa e 30 de coragem. Dediquei minha tarde a pesquisar de imóveis no centro da cidade. Mas a decidi sem discussão. Você estragou, eu permiti. Salgou demais nosso pirão. Agora fique aí, porque eu vou me mudar. Tô indo embora. São Paulo. Que delícia, hein?